Domingo, dia 5 de setembro, vem chegando aí a Fazenda Telespires. Uma oferta de 80 touros na LORPO, avaliados pelo PMGZ. Às 13 horas no Mato Grosso, 14 horas Brasília. Uma excelente oportunidade para você que quer fazer uma bezerrada de boa qualidade, fêmeas mais produtivas, mais precoces aí na sua fazenda. Não fique de fora. Qualquer dúvida, 6635320077. É Edra Soares, é Juarez Soares, é Ricardo Nicolau Leilões. Um abraço, até mais, tchau, tchau.